Vai ser 30 segundos pra entrar. 30 segundos apenas. Na hora que bater 4 e 9, eu vou clicar pra sortear. Tem que ser... Gustavo, você ganhou o Gustavo. Estamos aqui na conta dele com nada de dinheiro. Nada. E você vai me perguntar, Saulinho, o que você vai fazer? Vou depositar, né, man? Vou depositar. Aqui, ó, cupom King dá 40% de bônus. Vou depositar 50 doleta na conta dele. Vai ser 2%, 2% ao win. E ganhou de primeira, irmão! E ganhou de primeira, é o cupom King, papito! É o cupom King! É o cupom King! Que é isso? Manos, literalmente, 2 dólares virou 90. Pera aí, agora é uma luva, agora é uma luva. Agora é uma luvinha, pô. 2%. Não, agora a gente aumenta um pouquinho. Vamos colocar 10%, 10%. Mano, 50 dólares virou faca e luva. Faca e luva. 50 dólares na conta do inscrito. Eu depositei 50 por Pix usando o cupom King. E, mano, além desse profit dele da faca e da luva, ele ainda vai poder participar do sorteio. Ai, Saulinho, qual sorteio? 5 baionetas e 5 M9s. Totalizando 10 facas pra vocês, mais de 17 mil reais em facas, papito. É o cupom King. E veio a AK também, velho. E veio a AK também. Agora o Mimi 4x1. Pô, essa daqui é God. Caralho, o cupom King está muito cheatado, irmão. Vamos com 20% agora. Parou. Vamos tentar o all-in nessa M4. Agora a gente já tá muito bem, velho. Opa! Opa! M4 também! Agora, mano, só de Holy Nelson. Só de Holy Nelson, velho. Só de Holy Nelson. 3% nessa alfa. Não deu não. Não deu não. Mano, já chegou a luvinha. Vamos pegar aqui a AK. Vamos pegar a M4. Velho, deu uma luva. Uma luva veterana, mas é luva. Deu uma faca. Deu uma AK. Deu uma M4. Enquanto isso, vamos ver a luvinha que a gente ganhou aqui na conta do inscrito. Vamos dar uma olhada nela. Mano, a luva vale 450 reais. A faca vale mais 500. 500 mais 450, 950. Mano, só aqui, se a gente tirar os 250 que a gente depositou, só nessas duas já temos 700 reais de puro lucro. Mano, o play side dela tá bem gold, viu? Não tem azul e não tem cinza, tá tudo dourado, pô. Tá 100% dourada, velho. Mano, é gold de amo uma dessa, não é não? A M4 voltou, ela não está mais disponível, porém, tem uma outra M4 bem bonita, que é essa Golden Koi, que vai combinar pra caralho com a luva e com a faca dele. Mais 150 reais, a gente tava 700 reais no lucro, né? Mais 150 de lucro, já chegou a AK também, logo em seguida chegou tudo, mais 112. 110, vai. Mais 110. 960 reais de puro lucro. Se a gente for colocar mais o valor depositado, porque não foi o inscrito que depositou, fui eu que depositei pra ele de presente, ele saiu com 1.210 reais, partindo do presente de 50 dólares que eu dei pra ele. Mas, mano, quem quiser entrar lá no csgo.net, utilize o cupom King que te dá 40% de bônus no seu depósito. No, you was moving like Rumble. Did your time like a champ, never rumble. You was on the wrong path, you was young though. You ain't never let it break, you stay humble. We see the light at the end of the tunnel. I see the fire and the pain in my mama's eyes. I was just a little boy, I always wonder why.